It's TV de volta, último bloco, e vamos começá-lo falando de um verdadeiro fenômeno meteórico da música. Não, Damião, não é o Luan Santana, rapaz. Também não é o Gustavo Lima. Não, pô, e aí tu quer me quebrar as pernas, né, cara? Que é isso, tô falando de um fenômeno, um garotão multi-instrumentista. Não, mas que Júnior, Damião, você tá ficando doido, rapaz, falando do Justin. Não, Justin Timberlake, Justin Bieber. Idolatrado por muitos, motivo de chacota para outros, agradando ou não, Justin Bieber é um dos jovens artistas mais ricos, premiados e influentes nas redes sociais no mundo todo. O garoto é muito pop, mas será que é por causa do seu talento musical? Ele tem talento musical e porque ele tem boa produção. Ele é perfeito. Eu acho que um pouquinho dos dois, talvez. Porque ele tem dinheiro. É, ele tem uma voz boa, mas as músicas não gosto muito. Ah, ele tem um talento musical, né? Que antes mesmo de ele começar com essa coisa de música e tal, ele já gravava vídeo. Antes mesmo de ter patrocinadores, essas coisas assim. Ah, ele é muito bonito, né? Todo mundo acha, eu acho, mas ele é talentoso também. Pouco pelo talento, mas também um pouco pela idade, porque se a gente for ver o público dele, a maioria é meninas, não meninos. Eu acho que ele fez mais sucesso por causa que o traço dele é bonito e ele, a idade dele também, tipo, todas as meninas são mais ou menos dessa idade, são meninas e gostam dele, assim, tipo, gostam da aparência dele. Ele tem talento, ele tem muito talento. Por isso que eu gosto dele. Eu acho que mais pela boa produção dele, porque talento eu não vejo muita coisa, não. Talento ele tem, só que ele tem muita família de ser viável. Porque eu acho que muita inveja dele. É, ser tão famoso como o Justin Bieber também tem o seu lado ruim. Tem um monte de chato pegando no pé aí, só esperando o cara pisar na bola pra queimar o filme, gerar fofoca ou algumas notícias bombásticas pra atrair a audiência. A última que caiu na rede foi um Tumblr chamado Joffrey Bieber, com montagens com a cabeça do Justin Bieber no corpo de Joffrey Lannister, um rei mimado e personagem da série Game of Thrones, a mais baixada no torrent. Tem gente que acha engraçado essas piadinhas aí, tem gente que não. Às vezes é inveja, sei lá. Acho que o pessoal devia respeitar os outros, assim. Ah, não é legal, né? Porque tem gente que não leva tudo pro lado da brincadeira, né? Tem gente que se fere com isso. Não é muito legal, né? Ficar tirando sarro dos outros. Ah, eu acho que às vezes é meio desperdício de tempo, porque tu tem que se preocupar mais contigo, não com os outros. Sei lá, eu não gosto muito. Não gostaria que fizessem comigo. Eu acho isso ridículo, porque é a vida dele. Ele tá fazendo o que ele quer da vida dele. Não precisam ficar, tipo, atingindo ele dessa forma, que eu acho inútil. Eu acho que São coisas que as pessoas não têm que fazer. Eu acho que essas pessoas que fazem essas piadas são um bando de invejosos. Porque ele é muito talentoso. A vida é dele, ele faz o que ele quiser e ninguém tem nada a ver com isso. Eu acho que é meio babaca porque, tipo, eu acho que é pessoas que queriam ser ele, mas acabam zoando porque não são. Sabe? Não tem fama, nada. E acabam ferrando com a vida do cara querendo ser ele. Acho que a opinião que os outros têm sobre ele muitas vezes é ficam pegando o pé dele, sabe, pela fama que ele alcançou, assim, pelo mérito, foi por mérito dele também. Tem muita gente que critica a gente por a gente ser fã, eu acho ridículo isso, porque tem gente que gosta de rock e a gente não gosta, mas pelo menos a gente não fica criticando, cada um com seu gosto musical.